like the Pharaohs built a camp in the impact crater. Ooh, what the? Foda-se, falhei as armas, as balas todas, porque este gajo não parou, mano. Está bugado, está aqui um estupidez.
porra, mas porque é que o pessoal tem sempre que se meter à frente, mano? É uma coisa impressionante. Themselves a pod. I'm gonna ask if they're willing to give it back. Estás-me a ouvir, não? Agora estou. Ou queria que estavas a falar? Estava. Tenho estado a falar. Não, porque estava o telefone, meti no mute e por isso é que estava a demorar mais tempo. Estava a dizer que a única cena que eu vi diferente foi que tenho mais vida, da resto. Melhorias. Não vejo. É que o pior é que nem a vida. Pois é, o que eu estava a dizer, tu nem a vida. Pois não, pois como não respondeste, foda-se, não digas que eu não tenha... Ainda tu está em mute.
Olha para isto, meu. Fua, Onix. O que é isto, meu? O que é que aconteceu aqui, meu? O gajo está lá em cima, na casa do caralho. Foda-se. Ainda me aperta, mano. Quem é que falta? Ainda fazem ouro. Já está. Eu estava na outra ponta do mapa. Este papagaio, meu, não fez outra coisa se estar o jogo inteiro sempre a meter-se à minha frente, mano. Eu encontrei um pod down here guarded by monsters. I've secured it. Plenty of rock samples for you. Todos os 10 dias para a esquerda ou para a direita andam ali pimba pimba para trás e para a frente. É que já os botes desviam-se e depois um gajo ainda se mete à frente, não é pior? Perhaps they're drawn to the humming from the electronics inside. E o loot, não meteram mais coisa e tal? Ah, o loot é uma maravilha. Perdão. O loot é uma maravilha. Está muito maravilhoso. Manana. Ora bem. Não se encontra isso na internet. E... do tempo do Xalama e do Zeb e o que é essas. Acho que ainda o Zeb andava de fraldas na altura. Vamos a partir este lixo. Vamos lá então. Chemical Plant era bacana de fazer. Ainda tem o Tony? Não sei, estou no menu. Queres fazer Chemical Plant? Onde é que ele está? Ainda está aí o gajo, está aí. Eu preferia quicar o gajo e trazer aí o Tecnomancer. Se o gajo só se mete à frente. O nick do gajo devia ser o meta à frente. Ah, foda-se, agora estou aqui à espera. Estou aqui à espera. Do John Fein. Não, eu não tinha carregado. Ah, isso é uma banana caneca. O gajo fala que as músicas hoje em dia são estúpidas como o caralho, mas na altura também havia um.
É o outro que vai cagar, e depois veio Poseidon, e depois não sei bem mais. Também estás engraçado. Agora abrir os ginásios, não consegues treinar na mesma. Não. We've been detecting massive energy spikes in the Shujin territory near the old chemical plant. The last thing I can afford is those monsters generating more power. I need you to disable their operation. Push your way through the sewers, reach that chemical plant, and carry on, bastard. Não consigo, então ainda estou a ler. Ainda está ali o John Fine, como é que a animação. Foda-se, não devia ter ligado o coisa, devia ter morto primeiro o outro. Vamos toda a tua equipa, cara. Foda-se, o gajo deve ter armas para alcance perto. Foda-se, o gajo encosta-se mesmo a eles para disparar. É, mete-se em cima deles, o gajo não consegue acertar em ninguém. Eu, como andava sempre afastado, não tinha reparado. Agora é que só está do gajo, velho. A sério, mano. O gajo usou muito o melee. Agora já ia fazer o mesmo que ele, ia me encostar ao outro a dar tiros. Tipo, este é para mim, este é para mim! Tente se abrir deles tudo. Vais para onde? Para a direita? É melhor ir para a direita, o gajo já foi para a esquerda. Ah, é quando estivemos lá na cena do elevador, vai o gajo lá para cima deles e caralho, e ficamos nós à espera no elevador. A merda é que é daqueles que vai ficar ali a perder tempo. Ué, é o que eu estou a dizer. Este é mesmo pinto disso. Eu não consigo ver nada com os remoinhos, amigo. Eu tenho quase o dobro da vida que tinha, mas foda-se, também aguentar não aguenta muito. Era, eu estou a soro, mas foda-se. Também fica soro tão rápido como ficava quando tinha metade da energia. Ah, está ele a meter-se em cima dele todo. É que depois um gajo tem de se desviar para conseguir mandar tiros. Yeah. E não ando sempre à procura da rolha. De é que depois um gajo à procura de ângulo não consegue recuperar a energia, está no caretas. Ah,
Já vinha este gajo aqui a correr com a caçadeira para me dar um putinho. E depois a caçadeira também tem um alcance dessa porcaria. Lá está ele outra vez, meu. É pá, que gajo, estou irritante, mano. Estou a ficar todo aqui com este gajo, mano. Já podia ter morto o gajo há não sei quanto tempo se não andasse ali sempre a saltar, meu. Olha, agora vai-se meter à minha frente. É. E depois dá um dano de merda, o dano que o gajo dá, meu, por amor de Deus. Onde aí tem mania que é o John Fane. O danozinho de merda que ele deu ao bocado. Olha, já está aqui o Vortex, mano. Uns três bots aqui em cima de mim, foda-se. Oh, a filha da puta tem aqui o remoinho, já me está a foder. E faz-me perder, fez-me falhar ali tiros, meu, que eu precisava para manter o carregador. Foda-se, o remoinho não deixa, meu, é incrível. E pronto, e manda-me agora. Tens revive? Queres que eu dê? Caralho, fiquei ali sem a puta das MPs, a puta desse gajo. E agora manda-me com a merda do portal no tipo. Foda-se, já apareceram aqui o da gajo, mano. Já vai meter esta merda. Não consigo fazer nada. Lá vem o remoinho da outra ponta do mapa atrás de mim, meu. Mexem-se um bocadinho, já um gajo não lhe dá certo, um tipo, quer. Eu vou querer. Foda-se, este remoinho, caraças, mano. Parece que eu tenho que carregar nas habilidades duas vezes e três vezes, mas não. Às vezes eu a mim acontece, mas é com os Volcanic Rounds, foda-se.
Eu ainda vou morrer à pala desta merda, desse rumoinho anda sempre atrás de mim. O gajo estava aqui a correr. Era o boneco. Era. Nossa, o outro atrás dele e o gajo a correr na direção contrária. Damn it. More of them. Este aqui, o ar nem pesado. Todo o tempo que um gajo perdeu nesta sala. E ainda agora este Tony vais por aí a. Estou a arder, meu? Como é que eu estou a arder? Já está cá. O Zequinha também. Olha lá. Ele fez uma coisa de jeito. Precisas de abrir? Worked like a chump. E o gajo ali no meio dele. É, esses gajos também sentarem azuis, também estão aqui no meio das. Desta merda toda de. Que os faz parar, mas mesmo assim ainda conseguem sair e dar 3 ou 4 palmadas a um gajo. Talvez eu tivesse ter saltado para cima de mim, não consegui lá limpar o boss em baixo. Tem um gajo atrás do pilar, oh caralho. Já não vejo. Para o boss, não? Não. Tá. Vai caber. Cutscene para todas. E depois está ali, team vote. Tá, team vote to skip. Estou farto de carregar, não consigo. Não, não dá nada. Não dá?
O gajo morreu aqui com o pequenininho. Foda-se, ia disparar para o gajo desapareceu e eu pensava, foda-se, o que é que lhe aconteceu? Morel! The insurgents had a functioning power cell down here. What did you do with it? What did you do? Disabled. What did you do? I'll see if Zahidi can't take a look at it. Agora está aqui a armada de Sengoku. He saved some lives today, Outrider. I would expect. Eu gajo próximo de John Fire nem abriu, pode, nem abriu. Abre tudo. O que é que deu? Deu alguma? Lixo. Lixo em cobertura. Sabes o que é que me estava a lembrar agora? Não. E zumba na caraca. Na caraca, zumba. Só de caraca. Ei! Ei, o Hilda! Onde está a puta da Hilda? Yeah. Fizemos duas. Uma ouro, outra silver, nem uma nem outra lendárias. Já me fane. O pessoal fartou-se de andar aí a penar e a sofrer com o jogo, com os bugs, com a porcaria toda que eles têm feito e depois dão uma arma. Ah, estão contentes agora? Meu Deus do céu. Meu Deus. Deu-me mais vida e não sei o que, não sei o que mais, mas a vida também desce tão rápido como se tivesse o outro. É, mas, por exemplo, se fosse antes de coisa, tinhas logo morrido. Não, é igual, eu estou-me a aguentar tanto como aguentava com o outro. Com a vida que tinha, por isso. A minha vida me deu, os gajos querem me matar. Querem me matar, filhos das putas. Qual foi a arma que te deram? Foi a... Como é que se chama? Foi uma Snipes. Olha, entrou aí o Vitovil. A minha que me deram foi... Como é que chama isto? Mind Mugger. Land Luber. Mind Mugger. Automatic Sniper. Só dá 5.400 de dano. Esta aqui ainda dá 15.000. Vitovil. Esta aqui. Land Luber. E o gajo transformou-se em pedra, ok. Isto é coisa, mano. Isto é fulauto. Já foi como a que eu tinha. É como é que eu tenho que me deu. É outro, o Vitovil é outro. John Vane. É outro John Vane. É outro devastador. É o meta à frente. Agora a alcunha dos gajos é o meta à frente. E como é que tu jogas? Eu jogo com o meta à frente. Eu só estorvo. E jogo só estorva. É que maravilha. Eu também, então vamos estorvar o pessoal. Vamos pôr à frente e não dá dano nenhum. O Vitovil se diz alô. Oh Vitovil. O Vit.
Vit. Vito viu, filho da... É o fim do drone. Fine. Já viste a série Quem Matou a Sara? Não. Então não sabes quem é que matou. Mas por acaso é fixe. Por acaso é fixe. Agora a Casa de Papel só vem em setembro. Yeah. E está a dividir em duas partes. Tanto tempo. I believe Monroy's people discovered water deep in the ground and used those pipes to pump it to the caravel. There must be a way to get that system up and running again. Este gajo de certeza que me vai já começar aqui a estrovar. Olha, a garganta. É a caneca. É a zumba da caneca. Eu vou para a esquerda, é isso? É igual. Este gajo vai-me estrovar e vai. Ah, não vi. É que é igualzinho ao outro, meu. Vai-se pôr à frente, meu. Pronto, vai ser. A conta destes gajos vão estar sempre sem balas. Acerta os tiros nos gajos em vez de acertar os tiros nos... Ninguém quer nada comigo, vai tudo a correr. Passam por mim a correr, vão ter com vocês. Ninguém quer brincar comigo, nem que será. Olá, agora vem tudo ao mesmo tempo. Também não. Ah, puta da águia. Olha o que é contigo. Minha? Já. Olha, eu tenho que levar, eu já consigo ver nos olhos. Não tem a foder a mim. Está tratado. O que é isto? Não, ainda não dá aí a águia? Não, olha aí outra. Usei a habilidade, fez a animação, mas o fogo não saiu. Vem aí o Garagás, quer falar contigo. Lego aí maior. Deixa eu ver se eu te conto.
O cara de Kuna. O cara de Kuna. Oh, canto da cena azul. Queres abrir? Yep. A ver. O gajo leva com o Heat Wave, leva com o Overheat, leva com tudo, mas quando consegue se transformar, consegue me dar palmadas, consegue isso. Queres que eu vá para a esquerda, né? Na primeira volta. Sim, eu sei, mas queres que eu depois vá para a esquerda? É. Então, quem é que falta? É esse que andava aqui. Está a ver que eu matei aqui os gajos quase todos. Em vez de ir ajudar a ti, continua-se aqui a meter à minha frente.
Ainda me vai acertar, mas isto é uma estupidez, man. O gato está tão longe e consegue me acertar, mas uma palmada. Matei o gajo e não mexi o carregador. Da vaca, filho, virou-se para mim. O gajo estava aqui comigo, deixou-me e foi daí ter contigo. Eu sempre estava a limpar o outro. Foi. Estava a limpar o outro e já por acaso vi o gajo. Já apareceu de Ladex. Estava muito sujo. Vamos dar uma fruta. Cleared up. Let me use the pot. Mas os passam por mim a correr, que é para vir para as minhas costas e me poderem para trás, as viejas putas. Epá, é que não sai da frente. Eu vou deixar ele morrer, eu vou vazar aqui. Ah, agora estou aqui a levar com dois, mais as águias e... Olha, boa, agora que eu fiquei no lago, caralho. Estou vendo atrás, né? Foda, Nix. Estou no caralho. Esta merda aqui dentro do lago, caralho. E aqui, caralho, por favor. Então não é que eu não consigo matar o gajo porque ele está atrás dos arbustos? Os tiros não passam dos arbustos? Já tive que saltar para o lago por causa disso. Daquele que eu tenho para cuspir. Para ali, tem... correr o boneco, né? É, basta tocar alguma coisa, é logo. Olha aí atrás de ti. Ah, meu, foda-se, vês no morgue. Eu nunca mais tenho as balas, mano.
Agora vai. Está a chegar o outro agora também. Esse já vai. Será que eu vou conseguir ter a cena azul? Não, vou morrer, quer ver? Olha, vem atrás de mim. Este pequenino aqui, caralho. Já não fazemos outro. Como é que um gajo nesse não consegue fazer outro? Foda-se. E há quanto tempo? Eu pensava que era aos 15. É 24. Só vê a mim, meu! Já consegui fazer os periforos. Quem? Já estou sempre a ficar azul. E, pois, agora veio o boss e vem mais este para cima azul. Olha, já foi. Zahidi, I found one of our pods. And as a bonus, we can all start bathing again. Excellent. That water's gonna be a lifesaver, Outrider. I'll be sure to bring people the good news. No, nem o pod consegue abrir. Vamos ver. O do satélite tinha que vir ajudar. Mas abriu ou não? Olha, deu-me uma body snatcher. Torturous vest, torturous botas. O que ele não traz agora? E o Ronin amigaça. Icarus. Olha. São merda repetida, meu. Aquilo que eu quero não me sai, mano. É impressionante. Não queres nada. Vê lá, uma coisa tão básica. Começa do cometa que toda a gente tem ou não a tem? Nem outra, preciso dos motos daquelas para meter nas balas explosivas para espalhar mais o veneno. Também não amei. Se ajudava-me ainda a meter mais as balas. Importantíssimo. duzentos e noventa e nove milhões, 269.953. Eu dano levo com fartura. 148.608.025 unidades.
0,25,79. Eu estou a ficar sem assim, edição. Foda-se, ontem eu vi tanta água que já estava mal suposto. Estavas a corola? Não, meu, foda-se, o calor do caraças, depois dentro da fábrica, porque estava em cima das máquinas, meu, foda-se. Mas estavas a fazer o que em cima das máquinas? Estava a dançar. Uma coluna? Não, meu, quando tenho de fazer alguma coisa, aquilo, foda, tenho de desmontar, a montar, a mudar a ferramenta, a afinar as máquinas e ver. Estavas nada. Estava. E hoje vais para lá tudo, eu fico em casa. É que eu nem sequer preciso fazer isso. Eu, como chefe de equipa, nem preciso trabalhar nas máquinas. O meu trabalho é mandar os outros trabalhar. Ronin 11. Okay. Dá para partir o outro que já tinha. 3, 4, anomaly, anomaly, power long range cooldown, strength, okay. Esta não é cannonball, mas por que eu quero esta porcaria deste colete, né? A puta da arma nem chega a 75 mil firepower. Mas pronto? Não. Deixa-me sair ali ao... almoço, nesta terra. Pump action shotgun. Foda-se, a arma da porcaria, meu. Pump action, action, todas 3 bolas. Zaidi, deixa-me só ir ao Zaidi, que mudei aqui o colete. Ganhei o colete igual do que eu já tinha, mas com melhor firepower e isso. Olá. É uma melhoria. A firepower não, a armor. Ah, agora partiu o outro, não sei o que é que eu tenho. E agora não sei onde é que está. Pode seguir.
Ah, caralho. Agora vou partir este lixo todo. Vai lá. Oh, é tudo partilha. E temos aqui Chemical Plant, outra vez. Inok é assim um bocadinho pó. Inok é fodido. Inok. Ai tal, Inok, é? Minorca? O Inok. Sabes quem é o Inok? Ainda estou a ler, mas ainda está a entrar o jogo. Teu boneco está ali assim, sempre que ir para a abanada, um lado para o outro. É. Deu. A ver. PlayStation está tudo a jogar, toda a saber da PlayStation é que mandas é tudo. Também é uma precisão da reforma. Primeiro que venha a outra, caralho. Até já a cuspidela dá um flinch do caraças, mas um gajo anda 3 ou 4 passos para trás. Bem, quando os gajos estão a mexer é uma estupidez, um gajo não acerta um tiro. Foda-se, já é a segunda vez que eu caio aqui para baixo. O que é que me matou, mano?
É aquele gajo que está-me a cuspir do outro lado do mapa, mano. Então? O que? Não tens nada do gajo? Olha lá, caminho. Eu não disse nada, como estava ali tanto tempo à espera. É, mas eu estava ali ocupado. Estava ali ocupado, com o John Fine. Mas esse gajo é cuspir-me lá não sei de onde, meu... E dão flintes do caralho, só estava a levar com cuspidelas, andava 3 passos para trás. É. Mas parece que fica ainda meio atordoado depois disso. Yeah. Fica nada. An obelisk mechanism in the middle. Could be the way forward. Skippy, Skippy! Mas já devia dar para passar à frente. Para dar skip. Vai, eu preciso saltar para cima do... Eu Tinha que ir à frente. Quem? Eu fico mal disposto. O Vitor fico... viu? És filha da puta deste bicho do caralho. Então? Este bicho está a tomar. É para queimar tempo. Não morreu este, está aqui. Mas esta cena azul levanta-se, o gajo não vê nada, mano. Thank you.
There's a storm brewing. I need to hurry. That well, is it triggering the storm? Isto é o boca de cona, eu até o cabeça de cona. Yeah. Este canino fodeu-me, tinha morto o bot, mano. E não, foda-se. Saltam estes dois para cima ou não me deixam passar? É direito. O boss nem estava no mapa, meu. Só aparece no mapa depois de um cigarro. Foda-se, não para aqui é de correr, mano. Estou na caralho, não consigo sair daqui. Já, claro, foda-se. O boss e mais três gajos encostam-me aqui, nem consigo sair. Esses me foderam aqui. Esses foderam-me aqui. Thank you.
Olha, olha, quem é que chegou aí? Mas já morreste, caralho. Eu estou a morrer no quê, man? Eu estava aqui atrás de mim, o veneno que aquelas libelinhas atiram, ele ficou uma hora e meia a foder com o navio. Este aqui atrás de mim, eu virava-me ao contrário, o gajo saltava para trás de mim, caralho. Manda um veneno para um gajo, fica uma hora e meia a queimar. Outrider, there's a storm coming your way. There's a well here, spewing anomaly energy, it's creating a storm. That's what's causing the vibration. At least I know I haven't completely lost my mind. Now get out of there. Dá um bocadinho mais cedo, porque acho que é difícil ir embora. Outrider detected. Access granted. Olha, mais uma. Duas, aliás. De Anemoi e o... O gajo ganhou 4, meu. Ah, oh, não. 3. Ganhou 3. É o que faz menos. Não faz menos e ganha mais. Não faço mais uma. Ganhar mais. Não faz mais. Faz nada. Isso também era uma música antiga dos anos 80. O quê? Tararirarirara. Não te lembras qual é a música? Sim, afinal, quem fez menos fui eu. Eu não vi. Uma vergonha. Ora bem, o que é que me para aqui? Porcaria que eu já tenho. Foram duas armas. Porcaria que eu já tenho. Aquilo que eu ainda não tenho é que não me serve. O gajo agora já não nos larga nem nada. Saúde. Está farto de ganhar exóticas. Bem, portanto, isto é isto mesmo. É esta mesmo, de Anemoi. 12.509 de dano. Automatic shotgun. Yeah. Tenho o Morning Winds, Armor Pierce. É esta mesmo que eu quero na minha vida. Não quero mais nada na minha vida, a não ser isso. Vamos lá fazer um que depois já acho que tenho de ir ali jogar a batalha naval, não sei. Vamos lá, vou estar com mais um. Mas agora deixa-me só ir ao Zequinha, que é para mudar aqui o John Fine. Foda-se, estou disposto, cara. Tenho de desligar isto, cara. Já devia ter desligado até. É só meter o... O mod e... E aumentar os atributos. E até tem o firepower mais alto que as outras que eu tinha. Por isso, foda-se, é isto mesmo. E carregar a arma dá quase 400 mil à minha volta num espaço de 8 metros. Que espetáculo. Foda-se. Era esta mesmo que eu queria na minha vida. Agora vou-lhe meter aqui o cometa. Então,
também às vezes um gajo carrega, caralho, tem que carregar a fundo. Estou meio com medo, já da gasta merda desde o início, não sei essa puta da sala. Então, quando quiseres. No Mountain Post e o bolso. Chega por hoje. Chega por hoje. Chega. O Zequinho ainda está aí? Ele deve estar, então. Ele está a encher o saco. Está a correr bem. Está a encher a marmita. Os carapaus. Será que eu aguento fazer esta? Ou tenho que sair a meio? Está fodido. Depende a ele. Está aqui a bater à porta, cara. Depende da batalha. Foda. A pior delas todas foi há uma carrada de anos em Portugal. Vinha de Lisboa. Começa-me a dar uma vontade de soltar o crocodilo, mas arrasca, vinha no comboio. Pálido como o caralho a transpirar. Mesmo tudo fodido e o caralho. Nunca vai chegar lá. Ai que eu não aguento. Foda-se. Depois vou a correr, a andar rápido. O gajo não pode correr muito, senão caga-se pelo caminho. O gajo não pode andar devagar, senão depois não tem tempo. Tava fodido, caralho. Transpira aqueles calafrios e o caralho ali arrasca ali. Ele que já que a cabecinha de fora a dizer cucu e o caralho. A pena é só ter 10 bolas. Tu vais por cima ou vais por baixo? Eu vou por baixo. Eu também estou falando lá. Então, caralho, como é que vocês andam? Que eu quero experimentar esta arma. Vamos ver se é de cima. Olha. De cima. Estamos nisso por baixo. Por baixo, está a ser cima aquele de cima ou de cima? Não, eu estou. O quê? Não percebi. Não. Olha, rebentou esta merda. Sério que eu não consigo acertar neste caso. És tu e eu. E há 330 mil danos. Vocês aí com as armas todas e o caralho, onde é que isso é o Assault Rifle? Mas olha que esta é melhor do que aquela estava a dizer. E é fixe, aquele mod também é fixe, carrega a arma, dá quase 400 mil danos. A carregar a arma. É uma estupidez. Estes gajos da shotgun, estes são snipers, man.
Queres que eu dê vida? Já, já com vinho. Não vejo jeito. Já não tens? Já vais? Tenho, mas vou gastar agora só para não pagar ninguém. O que é preciso? Faz-me perder as balas e o caralho, meu. Olha, agora então. Estupidez. O gajo está a andar para o lado e eu quase nem lhe acerto, meu, com os tiros. O gajo não lhe acerta, mano. É uma estupidez, meu. A pena é foda-se, a merda da shotgun tem poucas reservas. Foda-se. Caralho. Queres abrir? Não, fiquei sem as bolas. Está aqui comigo, viu que está a levar no focinho, saiu. Vai-se embora com medo, filhas das putas. Ah. Viste? Não. O gajo, em vez de abrir aquela merda, vai correr e depois dá um soco no chão a pensar que aquilo abre. É um pouco de aqui. Não estou a levar já um Kiger, tenho de estar a achar como tesouro. Ah, porque depois é fodido se entrar alguém ou não, e depois pode ser que ainda seja um pior. Aqui os dois acima deles, caralho. O que me falta são os pequeninos, foda-se. Eu vou poder agora. Vou aí, onde é que estás? Essa merda agora tem. Antigamente não tinha, meu. Agora tem um pequeno do caralho. Essas cuspidelas. Desse canal aí sempre.
Agora ele está a fazer estudo. Então, mas... que é que... Ah, não me digas, meu. Mas o que é que... Mas porquê é que está tão pequenina? O que é que aconteceu aqui, meu? O que está pequenina? O Heat Wave. Deste o modo. Mas não, eu troquei o coisa, meu. Eu só troquei o colete, que é o Torturer, e meti os mesmos modos que tinha. O modo é ver o colete. O gajo pôs-se ali às palmadas, falhei os tiros, mano. Aqui com a shotgun te fodes, cabrão. Mas agora já está grande. Vai um da frente. Um mapa tão grande, meu, com tanto espaço, não é preciso meter este fino. Se não acerto, um merda de um tiro. A guerra que às vezes um gajo tem que fazer quando muda de direção para conseguir puxar a mira para cima dos gajos, meu. Lembra-se isto, este jogo também está mesmo entre os piores do mundo, mano. O. Queres abrir? É igual, fica assim de bom. A mira sim está lenta, mas se eu não tiver a fazer essa merda, tipo a mudança está rápida. Ou fica rápida ou fica lenta. Phoenix. Olha, agora não consigo puxar balas. Tive ali atrás de acabar, do ponto. Yeah. E o que é que tu dizes da seleção no outro? Fica em que lugar? Ele vai já para todos. Tinha que ir para cima de mim. Foda-se, não consigo. Eu já quer dizer uma cena do caralho que não consigo. Deve ter o carregador todo. Olha só. Thank you.
Usa a habilidade, caralho! Dá a vida então, caralho. Foda-se, não usava a habilidade na puta da arma, não usava nada nem o caralho. Saltava, ficava a escorregar não sei para onde. Filha da puta. E não tenho vida, meu. E não lhe acerto metade dos tiros, mano. Foda-se, a puta da águia matou-me, eu tinha a vida cheia. Ai, o caralho. Incrível, não. Hey Dunham, looks like the insurgents found the monsters here while looking for the pod. They blocked the passage and trapped the creatures here. That's why the insurgents have been camped up there. But with what end goal? They are saltinhos. They need each other. With the pod secure now. Good work, Alfred. And thank you for clearing that infestation. You've made my life easier for about 7 minutes. Olha, uma exótica, está lá. Só uma. Land Lover. Olha, foi aquela que me deram a mim. Parece o sniper. Olha, Foot Gear. Imploder. Para o gajo. Zequinha, desculpa lá, mas vamos nos retirar. Acabou-se a mama. Acabou-se a mama para o Zequinha. O Zequinha não mama mais nada. O John Fane vai ser operado. O John Fane. US$ 122 milhões, assim tá fraco, cara. Thank you.
só queria que não fosse. Quanto é que. E como é que está a tua? É automática, é a Bolton. Olha, é uma Bolt Action Rifle e é 10 balas. 87.7 de firepower. 13.429 de dano. Não é mau. Eu tenho as outras melhores. Tá. Então. Hasta la pasta. Espera aí, espera aí. O gajo está em crossplay. O gajo é um parvalhão. Olha, agora desligou. Não vão querer.